e um homem foi morto por causa de vingança. O que chama atenção ainda mais nesse caso é que tudo foi filmado e esta vingança aconteceu. Ele esperou 20 anos para se vingar do homem que teria matado o primo dele. Acompanhe a reportagem. Na rua movimentada, vítima e assassino aparecem próximos um do outro. À esquerda da imagem da câmera de segurança, Anderson. Ele está prestes a se vingar do que aconteceu no passado com o primo. Junto ao furgão, vemos Amaral. Ele será morto logo em seguida. De vingança guardado por 20 anos. O Amaral pagou pelo que fez no passado, ficou 4 anos atrás das grades. Saiu da cadeia sem dever nada para a justiça. Imaginou que tudo tinha ficado para trás. Só que o primo da vítima jamais esqueceu. A história, que parece mais um roteiro de filme, é contada em detalhes por esta mulher. E tem medo de mostrar o rosto porque o assassino ainda não foi preso. Depois que ele saiu da cadeia, ele se voltou à vida normal dele. E acreditando que, para ele, assim como ele demonstrava, o Anderson demonstrava, já estava pago tudo. Vocês têm certeza que o crime de agora é uma vingança pelo que aconteceu lá atrás, há 20 anos? Isso é uma certeza que foi uma vingança, que ele vingou a morte do primo dele. 7h21 da noite, Carapicuíba, Grande São Paulo. Depois de passarem quase o dia todos juntos, a vítima e o assassino estão abraçados. Segundos depois, a aparente demonstração de amizade se revela um crime premeditado. O Amaral confiou. Confiou porque ele, se ele soubesse que tivesse um ar de vingança, ele jamais ia abraçar. E ele abraçou. Bem perto, dá pra ver na imagem. Sim, ele abraçou e a gente sabe que ele jamais abraçaria quem ele tivesse um pouquinho de desconfiança. Amaral é atingido por golpes e faca. Depois, o próprio agressor pega a vítima no colo e leva até a calçada. Amaral dos Santos Ferreira, de 41 anos, não resistiu. Ele tem os filhos dele, ele tem um rapaz, ele tem uma moça. Era uma pessoa muito querida na comunidade. Por que Anderson decidiu cometer o crime em uma rua movimentada, sem medo de ser impedido pelas testemunhas? Repare que um homem chega a se aproximar, mas logo vai embora. Segundos depois, ocorre o primeiro golpe de faca. Mais de 2 décadas não foram suficientes para apagar o que aconteceu lá atrás. O detalhe é que durante todo esse tempo, as duas famílias conviviam normalmente. Os parentes da primeira vítima pareciam ter virado a página do capítulo envolvendo o crime de 20 anos atrás. Até que, de uma hora para outra, o Anderson decidiu vingar a morte do primo. O primeiro crime teve um motivo banal, uma briga de vizinhos que levou Amaral a matar Flávio, o primo de Anderson. Coisas de 20 anos atrás, ele sempre se fez como colega, né? Sempre teve uma boa comunicação, assim como a família, que hoje a família dele está sofrendo por algo que ele destruiu uma família dele também, por uma coisa, uma vingança que já tinha sido paga pelo Amaral. Depois do crime, o Anderson deixou a vítima agonizando na calçada em frente ao bar. Ele então pegou o boné do Amaral e foi até a rua onde ele mora. Ali abandonou o boné ao lado da faca usada no crime. Todos acreditam que dessa forma ele queria debochar da família da vítima, com a certeza da impunidade. O que leva a pensar é que realmente ele colocou logo na rua, na esquina da rua da casa do Amaral, para realmente falar que foi uma vingança, porque para que se fosse um desconhecido não ia saber onde o Amaral mora. Da mesma maneira que o Amaral pagou pelo que fez, então assim, é o que a gente quer, é justiça.
20 anos atrás, ele assumiu, pagou, saiu e virou um novo homem. Agora o Anderson precisa ser preso o quanto antes. Sim. O que a gente quer é que ele pague pelo que ele fez.